A bola, o time do São Paulo, começando para você que curte o Campeonato Paulista. Pressão do São Paulo, Reinaldo para Vitor Bueno, bateu pro gol, bola para fora. É um São Paulo ligadaço nos 220, meu comentarista. Acima dele sai para marcação o Hiller, Reinaldo vem, bola na área, vai tocar de cabeça! Gol de camisa 9, gol de Pablo, a bola do Reinaldo perfeita. Deu usá-los com essa nova regra. Olha o Arthur, Arthur por dentro para bater, Jesus! Gol! Saiu de dois jogadores do São Paulo pro Matheus Jesus. O passe pro Matheus Jesus. Pé esquerdo. Bola por dentro, Daniel Alves. Boa bola pro Igor Gomes. Faz a inversão. Vem o chute do Vitor Bueno. Do jeito que veio, ele chutou pro Júlio César fazer a defesa. Preferiu pra direita pro Igor Gomes. Faz o cruzamento pra Vitor Bueno. Rolou pra trás pro Daniel Alves, que isolou. Recebe Arthur. Vai acompanhando o Reinaldo. Arthur do passe por dentro para Vitinho. Saiu para a defesa, Thiago Volpi. O lançamento é bom para Morato. Morato domina. Tá na área, fez a fita. Pé canhoto, bateu pro gol. Gol! Lançamento pro Morato, que recebeu. Marcado pela Arboleda. Fez a fita, bateu de pé esquerdo. Por todos os... Posse de bola do São Paulo. Daniel Alves usa o calcanhar. Faz o passe pro Pablo. Esquerda do Igor Gomes, a categoria, o calcanhar do Daniel Alves, bola para trás.